Bom dia, forninhas! Hoje a nossa review é do single de I'm Mine, Mine. Essa é a versão regular, são quatro músicas. E eu particularmente amo essa foto, eu acho o efeito dela muito legal, muito linda. As meninas estão muito lindas. E você sabe, essa versão só CD, eu acho CD muito legal também, impressão. É muito boa. Só tem o CD. O encarte, ele também é bem fininho, como os outros singles. Elas estão lindas nas fotos. Eu particularmente adoro a Yuna Loura. As letras das músicas. E como vocês sabem, todos os singles eles vêm com um card, né? Um card surpresa. E nesse eu recebi Yuna! A Yuna! Ela tá linda nessa foto, tá muito fofa. O card é muito legal. E é isso. Obrigado por assistirem e até a próxima. Fighting!